Sim, Marcos, eu arrete. Ok, sou mais de batim, a de bem. Haha, pode me amar, se me mandes, com a neve, bote o bote e essa mão. O bote foi, gostei. O outro dia, eu vou usar home snow. E essa lá é home snow, o outro dia, o seguinte. O de, mochi, que se lhe mali, se eu vou big. Não sei o que ser. Bye.